Episódio de hoje. Vá já para o seu quarto. Carolina, me perdoe, mas nasceu o neném da minha irmã Regina e eu precisei ir para casa dela para ficar com os outros filhos dela. De noite eu volto. Desculpe, mas a senhora nessas alturas já deve ter notado que eu nem comecei o serviço. Um abraço para a senhora. Rosa. Ai, meu Deus do céu! A Carolina encontrou o bilhete da Rosa. Ai, ai. Boa tarde, Carolina. Boa tarde, senhor. Olha, a Rosa, ela saiu apressada. Eu sei. A irmã dela. Eu sei. Eu já li o bilhete que a Rosa deixou, seu Lando. Você não devia fazer tanto esforço. O neném, Carolina. Seu Lando, eu já falei mais de mil vezes que gravidez não é doença. Vamos fazer o seguinte. Você dá um jeito na casa e eu faço o almoço. O senhor é um anjo. Oi, vó! Oi, Lucas! Ué, cadê a Rosa? Ela teve de sair depressa pra ajudar a irmã. E cadê a Juliana? Ela tá ali na casa da Dani. Elas vão fazer um trabalho pra escola. Ah, sei. O senhor vai fazer o almoço? Não, eu vou picar essa cebola, vou plantar num vaso pra ver se nasce cebolinha. É mesmo? É claro que não. O que é isso? É um avião a jato que pousou lá na sala. Lucas, você está muito ocupado? Não. Então por que você não põe a mesa? Onde? Ai, ai, ai. Nós estamos muito engraçados hoje, não é? É. Lucas. O quê? Ponha a mesa. Amor assim. Ah, né? Nem há de amar depois. Well,
precisa ir pra escola, hein? Porque você precisa estudar. E por que eu preciso estudar? Olha, por quê? Se... Por quê? É, quando você crescer, você vai ter de trabalhar. E para trabalhar, você vai precisar ter uma profissão. E para ter uma profissão, você precisa saber fazer alguma coisa. Para saber fazer alguma coisa, você precisa estudar. Como é que é? Você entendeu muito bem. Eu já queria ser adulto. Por quê? Pra ninguém me dar ordens. Quando você crescer e tiver de trabalhar, o teu patrão vai te dar ordens. É, tá bom. Não seja mal criado, menino. É, tá bom, vô. Julie, você... Não, eu não vou comprar uma roupa nova pra você ir a essa festa, minha filha. Lucas! Espere aí. Filha, você vai ter que repetir uma roupa, ué. Não, e pare de chorar tão alto, senão você vai acabar ficando com dor de garganta. Então... Lucas! Filho, suba... E vá arrumar sua cama. A Rosa hoje... Eu já sei. Ah, ótimo. Então você pode aproveitar, tomar um banho e trocar de roupa, hein? Aliás, essa sua roupa... Credo, o que é que vocês fazem naquela escola, hein? A gente tá aprendendo a sobreviver no deserto. Lucas! Eu não falei pra você subir, arrumar sua cama e tomar banho. Hã? Então... Filho, coloque esse telefone lá pra mim, por favor. Por que eu não posso fazer isso depois? Porque eu estou mandando fazer agora. E por que eu tenho que obedecer? Porque você é o filho e eu sou a mãe. E por que você é a mãe? Ah, porque sim. E por que sim? Porque sim... Sim, e fim. E perguntar por quê. Ô, paiê! Por que eu sempre tenho que obedecer? Com licença, filho. Alô, Rogério. Ô, meu bem, você não sabe a tragédia que aconteceu hoje aqui. O Lucas contou? Ah, ele está ficando cada vez mais malcriado e eu estou perdendo a paciência. Lucas, vá arrumar sua cama e tomar banho. Por que eu não posso falar com meu pai? Porque eu estou falando. Ah, meu bem. É. Não. Não, Rogério. Você não pode convidar o professor Tales de Mileto para jantar hoje aqui. A Rosa não vai estar. O Lucas contou. Ah, não. Mas eu entendi. Não. Não era isso que eu estava me referindo quando eu te contei da tragédia que houve aqui hoje. É. Lucas!
A Rosa teve que sair, a irmã dela. Ganhou o bebê e ela foi ajudar. E só vai voltar bem mais tarde. É. Lucas, você está passando dos limites. Não, tudo bem. Não. É que eu ainda tenho que resolver uns pepinos da loja, Rogério. Não, tudo bem. Tá bom, de noite a gente se vê. Um beijo. Tchau. Ai, Lucas, por que que você é tão teimoso, hein? É que eu convidei o Fred pra vir almoçar aqui. O quê? Por que que você fez isso logo hoje, filho? Como é que eu ia saber que aconteceu essa tragédia? E nós temos que fazer um trabalho pra escola. Boa tarde. Oi. O Lucas está, por favor? Está sim. Com licença. Oi. Tudo Oi. Bom? Bonita sua empregada, hein? Com licença, eu vou trocar de roupa. Ô Fred, ela é a minha mãe. Sua mãe? Obrigada. Mesmo. Carolina, você vai querer salada? Ai, pepino não, seu Orlando. Olha, isso me faz lembrar o que eu tenho que resolver hoje na loja. Oh. É uma série de pepinos, seu Orlando. O senhor está vendo, seu Orlando? A roupa do Fred está limpinha. Interessante, né? Ele estuda na mesma escola que o Lucas. Brinca no mesmo pátio e a roupa dele está limpinha e o cabelo penteadinho. É. Ou não é. Está vendo, Lucas? Ele come feito gente. Mastiga a comida várias vezes e não coloca os cotovelos sobre a mesa. Ah, é? É. E Fred, me diz uma coisa. A sua mãe tem que mandar 1000 vezes você tomar banho? Não. E você vai, assim que ela fala pra você, vai tomar banho, você vai? É, quando ela manda eu vou, né? Tá vendo, Lucas? Droga! E você para de comer e resmunga quando a sua mãe está falando alguma coisa? Não. Viu? Pare com isso! Não paro, Lucas. Pare você de ser mal educado. Lucas, senta aí. Eu não dei ordens pra você levantar. Não exagere, Carolina. Eu estou tentando educar o meu filho. Posso? Lucas? Droga! Lucas, volte aqui. Lucas! Lucas! Vem aqui! Acho melhor você continuar comigo. Lucas, você está passando dos limites. Não, mãe! Chega, Lucas. Eu já estou cansada da sua falta de respeito, Lucas. Eu já estou cansada de ser seu filho. E você pensa que é fácil ser sua mãe? Você tem que me obedecer. Você não manda em mim. Mando sim. Eu sou sua mãe e dona desta casa. Ha, ha, ha. Não. Não é não. Esta casa é do meu avô.
Mas sou eu que me mato pra você ter roupa limpa, almoço e janta. Olha, e eu não quero ouvir reclamações de ninguém. Satisfações eu não devo a ninguém, muito menos a um moleque. E vá já de castigo pro seu quarto. Mas mãe, eu tenho que fazer o trabalho com o Fred. Você deixa o trabalho pra amanhã, Lucas. Mas é pra amanhã. Então você vai tirar zero porque você está de castigo. Ah, né? Vá já para o seu quarto. Droga! Lucas! Lucas! Lucas, não bata! Alô? Alô? Planeta Terra chamando. Planeta Terra chamando. Esta é mais uma edição do Diário de Bordo de Lucas Silva, falando diretamente do mundo da Lua, onde tudo pode acontecer. E de repente, uma coisa impressionante aconteceu. De repente, eu era o dono da casa. Eu mandava na casa. E todos me obedeciam. Almoço. Uma sopa? Não! Só batata frita! Muita batata frita! E para beber? Milkshake! Mas o Luca não vai ficar um almoço muito nutritivo. Obedeça-me! Isso é uma ordem! Sim, senhor. Sim, senhor. Fique calmo. E vá abrir a porta! Sim, sim. Eu já vou. Com licença. Oi, Rosa. Oi. Esta é a Valéria, uma amiga minha lá da loja. Oi, dona Valéria. Oi. O dono da casa está? Com licença. Rosa! Traga café. Oi, Valéria. Tudo bem? Tudo. Fique à vontade. Como a Valéria está limpinha? Interessante, não? Ela trabalha na mesma loja que a Carolina. Está sempre limpinha e penteada. É, né? Ou não é? É! Tá vendo, Carolina? Como a Valéria bebe café feito gente? Está vendo? É! E. Ei, Valéria, o dono da sua casa precisa mandar 1000 vezes você ir tomar banho? Não. Pare já com isso. Não paro. E você, pare.
pare de ser malcriada. E sente-se aí. Eu não dei ordem pra você me voltar. Você não manda em mim. Mando sim. Eu sou o dono dessa casa e não devo satisfações a ninguém. Muito menos a uma moleca. Vai já de cacete pro seu quarto. Ah, né? Vai já pro seu quarto. Droga. Porta! Nossa! O senhor é bravo, hein, seu Lucas? Pode ir, Rosa. Com licença. E não derrube a... bandeja! Será possível, Rosa? Bem, seu Lucas, já que a Carolina tá de castigo e o senhor é o dono da casa... Eu tenho estes pepinos lá da loja para resolver. O que eu faço com eles? Não sei. Não, mas eles precisam ser resolvidos. Eu vou embora. Por quê? Porque o senhor gritou comigo. Pode me pagar, por favor? Eu não tenho dinheiro. Ah, não? Pois então eu vou chamar a polícia. Bem, seu Lucas, como eu ia dizendo, nós temos estes pepinos. Lucas! Senhor Lucas. E o almoço, senhor Lucas? Onde está o almoço? A Rosa foi embora. Aliás, por que o senhor mesmo não faz o almoço? Por que não? Lucas! Perdão, senhor Lucas. Eu preciso de uma roupa para ir à festa. Você pode repetir a roupa, Juliana. Não posso, vai ser ridículo. Você vai repetir a roupa. Eu não posso. E não chore tão alto. Eu estou com fome, o almoço. É, mas e os pepinos? E os pepinos? Senhor Lucas, o senhor Roger acaba de telefonar dizendo que convidou o professor Tales de Mileto para jantar. E agora? Já sei, você vai jantar. Eu? Mas nem morta. Eu não faço jantar nem aqui, nem na Conchichina. Não tá vendo que eu vou me embora? O senhor não me pagou, eu chamei a polícia. Não grite, Juliana! Grito! Eu grito, sim! Oi, meu filho. Os pepinos. Eu tenho que resolver os pepinos. A Rosa chamou a polícia. Não, filho, não. Você está sonhando, Lucas. Não. Não. Não, eu não estou. Eu estava imaginando. É. Então, filho, não tem nenhum pepino, não. E a Rosa nem está aqui? É? É. Ah. Ô, Lucas, a mamãe foi chata com você, não foi? É, mas eu também fui chata com você, né? Ah, é. Mas tudo bem, né, filho? Ih, o Fred ainda está aí e você precisa fazer o trabalho da escola. Tá. Tá? Olha,
como eu tenho uma série de pepinos para resolver, eu vou chegar mais tarde hoje, tá bom? Tchau, amor. Tchau. E quem vai fazer o jantar? Ué, o seu pai vai trazer pizza. Ei, mas eu vou voltar, viu, Lucas? Você não vai se livrar de mim assim tão fácil, não. Que bom. Que bom que você acha bom, né? Que bom que você acha bom que eu acho bom. É, que bom que você... Ai, filho, eu preciso ir. Olha, não se esquece. Vai fazer o seu trabalho, depois escove os dentes, tome o banho e arruma essa cama. Ah, ah, e não deixe a toalha e nem as roupas jogadas no chão do banheiro. Ajude o seu pai a pôr a mesa. E não se demore para dormir. Thank you.